Oi, gente, como é que vocês estão? Então, estamos na praia mais uma vez, né? Agora no ano de 2023. Para quem não conhece, esse é um evento que acontece aqui, é temporário em Brasília, né? Um local onde reúne vários artistas para shows, mas também tem o The Use, que é o nosso caso, né? Que a gente veio passar o dia. Enfim, gente, vamos ver como é que tá o evento desse ano, né? O que tem de diferente, né? Curtir um pouquinho o dia, né? Com uma sensação de praia em Brasília. E é isso. Vamos lá? Vamos conhecer? Capaz. Bem-vindos ao Marrocos. Tema do ano. Olha lá, galera, vem. De noite, né? Ó, quem vem de noite vai ter que enfrentar aqui, ó. Que é filhinha, hein? É certeza. Aqui, né? Nós gostamos de passar o dia. Olha, gente, aqui, ó, são espaços para fazer fotos, ó, tipo cabines, né? Bem legal, ó. Dá pra galera que vem pro show fazer, também a galera que vem passar o dia, ó, vários stands aqui, bem legais. Gente, aqui aproveitando os cenários, não esqueçam, né, de curtir aí se gostou do vídeo, né? Se não é inscrito, a hora é agora. E é isso, ative o sininho aí para receber notificações de eventos, né, que estiver aqui em Brasília, fora de Brasília, aqui, né, pra gente compartilhar aí, você tá ligado, tá por dentro de tudo. Gente, aqui ainda continua assim, a mesma logística, né? Pelo que a gente tá percebendo. Então a loja, o palco principal estão todos no mesmo local. Então. E, gente, esse ano a parceria com o Banco do Brasil ofereceu descontos nos ingressos, né, do The Use e também para os shows, né? Além de vários brindes e exclusividades para clientes do Banco do Brasil.
Gelada. Caso queira aproveitar a Barraca do Coco durante a semana, a entrada é pela parte externa, sem acessar o complexo. E aí você pode aproveitar tanto o almoço como o jantar e desfrutar dessa vista maravilhosa do lago com esse climinha de praia. Gente, tem essa área agora
Eu não sei, eu acho que não tinha no ano passado. Não reparei, não me lembro. Mas olha, stand-up, caiaque. E aí, ó, os preços também. É uma boa opção também para aproveitar um pouquinho do lago. É, tem o Parque Inflável, mas o Parque Inflável é para até 16 anos. Entendi. Fica legal. Eles ainda estão pintando, cara. Olha lá. Pensei que já ia chegar aqui, a estrutura já tá pronta. Gente, acredita, ainda estão arrumando. Tipo, já no final de semana passado já teve evento aqui. E nós estamos no segundo final de semana de evento, ele vai até setembro. Mas, olha aí, ainda estão mexendo. Gente, para recarregar o celular, precisa ser feito esse cadastro e retirar o seu carregador móvel nessas estações. Então, gente, a novidade desse ano é que está sendo usado o cartão Zig. Vocês podem fazer a recarga nesses totens ou com os caixas móveis também. Obrigada. Oi, sim, vai ser a brownie, né, amor?
É um brownie e um pistache. Então, gente, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Nós fizemos também o DIV 2022, no caso do ano passado, né? E a gente veio mesmo pra ver o que, que tinha de diferente, né? O que, que tinha de mudança, enfim, né? E também aproveitar um pouquinho, porque apesar de hoje ter feito esse sol, né? Tá esse climinha, estamos no inverno, né? Então, é uma sensação de verão, mas dentro de uma época de inverno, né? Então, muito legal. A gente gosta muito, apesar de, né? Tipo assim, a gente não percebeu muitas mudanças, mas a gente ainda gosta do evento, gosta de vir, porque, né? É uma coisa que Brasília não tem, praia, né? Então, a gente faz ter essa praia. É isso, gente. Valeu demais e até a próxima.